E qual foi teu caminho, então? Aí eu fiquei nessa, né? No ano de 97, eu ganhei um festival em Belo Horizonte chamado Fast Semani. Festival acho que existe até hoje. E... Que banda que era? Banda chamava Banda Éden. Éden? É, uma banda de Passos da minha cidade. E aí, quando eu ganhei esse festival, a banda que ficou em segundo lugar, que era Muito Mais, gostou demais de mim e me convidaram para ser da banda deles. Então eu ganhei em 97... Em 98, eles ganharam. Ah. E aí, eu entrei pra banda deles e comecei a fazer o caminho em Belo Horizonte. E essa banda era da Igreja Batista da Lagoinha. Ah, é? É. André Valadão, Ana Paula Valadão, Mariana. Essa galera é a minha família. Assim, foi assim que eu fui criado em Belo Horizonte. E aí, cara, eu comecei a gravar, fazendo showzinhos ali com a banda e tal. Comecei a gravar jingle. Comercial de televisão. Político, tudo. Música de shopping, o que aparecesse. E eu comecei a gravar com um cara chamado Play, Gerson Play, que é um negão, que ele era da banda Nepal. Você lembra do Nepal, cara? Não, cara, você lembra? Nepal, eu me esqueci aqui a música como é que é, mas é sucesso total o Nepal. E eu querendo me aproximar, querendo descobrir, falar do meu amor. Esse negão, eu comecei a gravar com ele, ele começou a abrir um monte de portas pra mim lá. Ele era amigo do Rogerinho do Jota Quest, fazia músicas com os caras. E quando o Rogerinho queria alguém pra fazer backing vocal, o Play falou, tô gravando com um negão aí que é legal. E aí eu entrei pro Jota Quest. Porra! Fazendo backing vocal, eu e ele. Que bacana! Cara, eu moleque, né? Tipo, 20 e poucos anos, no Jota Quest. Mas naquela época eles usavam ainda pericona, naquele começo? Ou... Não, eu entrei no Jota Quest em 2003. Era Jota Quest ou era... Jota Quest. Já era Jota Quest. Cara, eu entrei no Jota Quest no momento mais forte pra mim da carreira dele. Eles tinham gravado o Discotecagem Pop Variada, tá. Que tem Na Moral. E depois disso veio o MTV ao vivo. Putz, irmão, assim, não. O Rogério usava uma expressão na época. Ele falava, cara, eu abro a geladeira, toco as músicas. Tipo, você vai tomar água. Cara, não, tocou. Cara, não tocava em qualquer lugar. O sucesso foi tão grande que respingava na gente. Eu lembro de uma cena. Que a gente chegou no... Aliás, tem que trazer os caras aqui, né? Cara, faz a ponte pra nós. Faço? Onde que eu faço? Cara, Jota Quest fez parte da minha vida, cara. Pode falar uma coisa? Jota Quest, cara, era... Eu gostava de fazer parte porque a gente era, tipo, os caras branco, que gosta de música de negão. E a gente se sentia super valorizado porque eles davam moral pra gente, espaço pra gente soltar. Sério? As negrices. E eu lembro que todas as músicas tinham lalalá, cara. E a gente era os lalalá. Lá, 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 o amor. Era nós. Que tenho com a certeza de que vou. Lá, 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 lá. É verdade. Tu tem... Cara, quero um amor maior. Amor maior que eu. Lá, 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 lá. Tu tinha lalá. O sucesso desse disco foi tão grande que respingava na gente. Eu lembro uma vez que nós chegamos no Allianz Parque aqui pra fazer um show. E era um festival, várias bandas. Aí chegou o Engenheiros, eu acho, com o Humberto Jéssica na época. Aí a galera, ele abriu a van assim, ele desceu da van, a galera foi em cima dele. Aí quando chegou a equipe técnica, e a gente foi pro show com a equipe técnica. Então o Rogério não tava com a gente, ninguém da banda, só a galera, os holds e a gente, aí o Play. Quando abriu a porta da van que desceu e o Play, a galera largou o Humberto e veio tudo correndo em cima da gente. Porque era televisão assim, irmão, toda hora... E as músicas de trabalho, tudo tinha nós na introdução. Putz. Deus deu a moral pra nós. Que bacana. E o Jota Quest foi, cara. Eu tenho muita gratidão pelos meninos, eu me emociono falando deles, porque quando eu comecei a contar minha história nas igrejas, depois que eu me converti, quando eu falava, pô, eu era do Jota Quest, a galera, tipo, quê? Jota Quest, as letras são muito boas, né, cara? Não fala nada de maldade. Não, cara, é alegria. Tudo de amor, né? Tudo de amor, né? E os cima, né? Os caras... Os caras são fantásticos, sabe? É mesmo? São amigos, cara. Você tem contato com muito, todos? Muito, né? Cara. Esses dias o Flauzino gravou um vídeo pra mim, que o Renato me mandou. Eu tenho muita gratidão, cara, por eles. Porque eu aprendi muito ali. E é louco, né? Essa fase da MTV que era forte pra caramba. Boa fase gostosa. Era o YouTube de hoje, né? Todo mundo queria estar lá na MTV, tocar lá, o clipe...
Música.